Fala, meus queridos, minhas queridas, está começando mais um vídeo de Saint Seiya, ou de Ragnarok, ou não, de Spirit Wish, isso mesmo, um novo joguinho da Nexon aí, um joguinho mobile. Ah, muita gente vai falar, ai, Marquinhos fez clickbait, colocou que é Tree of Saver, velho. Se isso aqui não for Tree of Saver, pô, então eu não sei o que é Tree of Saver. Cara, o gráfico tá igual, os NPCs estão iguais. Cara, isso aqui é Tree of Saver. Entretanto, existe um porquê deles não terem colocado o nome Tree of Savior. O nome Tree of Savior é muito queimado na comunidade porque o jogo não deu certo, né? Eu comprei aquele primeiro pack, eu tinha. Meu, quando falaram é o sucessor do Ragnarok, eu fiquei maluco, né? Isso falando do Tree of Savior. E o jogo simplesmente não deu certo. E por que não deu certo? Cara, a conexão era uma merda. É, meu, não dava para jogar. Você entrava nas dungeons. E saía do nada, você andava pelo mapa e do nada você voltava, tipo, dava um rollback e você voltava, tipo, sei lá, há 5 minutos atrás, tava muito ruim o jogo. E eles foram corrigir depois de 2 anos, 3 anos. E aí ninguém mais queria jogar, então o jogo foi um fracasso. Então, meu, o nome é diferente, mas se você olhar bem, eu acho que qualquer pessoa que jogou Tree of Savior vai conseguir identificar Tree of Savior nisso aqui. Bom, olha, galera, até os NPCs são iguais, cara. O mapinha, o modo de mapinha, cara, é a mesma coisa, entretanto, com algumas diferenças, né? No caso, com jogabilidade diferente. Bom, a começar aqui, percebemos que nós jogamos com três bonecos, né? Aqui, quando você vai iniciar o jogo, você tem a opção de escolher duas combinações diferentes. Eu escolhi a combinação 2, escolhi o Sentinela, talvez por achar que ele tanque mais. Né? Não que eu saiba, né? Foi um palpite, foi uma. Eu falei, ah, meu, isso aqui deve tankar mais. Então eu fui lá e peguei o Sentinela. Nas combinações, a única coisa que vai mudar é justamente isso aqui. Um vai ser o Sentinela e o outro será como se fosse um espadachim, um cavaleiro, tá? Então eu preferi o Sentinela. Cara, o jogo tá extremamente belo. Extremamente belo. E esse aqui já é o primeiro boss, né? Bom, uma coisa importante aqui. Existe o modo automático. Tá? Então, o modo automático aqui, você pode utilizar ele. Ó, se você clicar o mouse e segurar, eu acho que ele se movimenta para onde você quer. Pelo menos no celular isso dá certo. No emulador não está dando certo. Bom, eu posso jogar aqui no na mão, tá? Olha lá, batendo na mão, normal. Entretanto, você vai ter que ter muito dedo para conseguir fazer alguma coisa, tá? Galera, eu tô falando sério, tem que ter muito dedo para conseguir jogar na mão, mas é o indicado, né? E assim você aprende a jogar de verdade. Bom, nós podemos colocar no alto ou no semi-alto, tá bom? Esse semi-alto, até onde eu sei, ele só vai utilizar as habilidades, né? Então você vai precisar ficar clicando nas habilidades. Olha lá, tá vendo? Na hora que ele ver o bicho, se o bicho estiver no range dele, ele vai atacar, ó. Tá vendo? Mas assim eu consigo movimentar de boas. Inclusive consigo kaitar, né? Kaitar, o que que é kaitar? Eu ir para trás, dar um hit, ó. Ir para trás, dar um hit, ó. É claro, meus bonecos não estão tão rápidos. Logo, eu não consigo kaitar com eficiência. Mas é mais ou menos assim que funciona. Bom, vocês podem perceber aqui que esses três bonecos, né, eu posso usar as habilidades dele. Olha aqui, ó, acabei de utilizar. Eu posso utilizar as habilidades a hora que eu quiser. Só que aí, para quem, né, para quem preferir, você pode tirar do alto e aí você vai na mão mesmo, né, no dedo aqui, tá? Bom. Ah, Marquinhos, essa parada aí que você tá jogando, olha aqui, ó. Se você não for no alto, cara, fica muito hardcore. Eu tô falando sério, é muito hardcore. Porque você vai ter que controlar os bonecos, vai ter que clicar, é tipo Ragnarok mesmo. A jogabilidade é muito similar, se você for jogar sem alto, ao Ragnarok clássico, porque você tem que clicar no bicho, ó. Tem que clicar. Ah, uma outra coisa que dá pra você fazer nesse jogo, que eu achei muito interessante, é porque aqui, ó, como vocês podem perceber, eu estou jogando com três bonecos. Eu posso clicar nessa opção, ó, e utilizar, ó, deixar um boneco ali e jogar com um só. Olha que legal. Tá vendo? Meus bonecos estão ali, ó, estão no aguardo. Aí se eu coloco para seguir, eles me seguem, mas se eu deixar eles aqui, ó, eu posso deixar eles paradinhos ali e jogar com um personagem só. Olha que legal. Isso é muito bacana. Então vai ter missões que talvez não seja indicado você levar os três, mas você pode levar apenas um. Então isso eu achei muito legal. Olha aqui, ó. Agora eu venho aqui, ó, peço para eles me seguirem. E agora o time inteiro tá me seguindo, eu posso jogar com os três. Isso aqui é uma das coisas que eu achei incrível no jogo. Bom, a outra combinação que eu falei para vocês é justamente essa aqui, ó. Essa combinação aqui, ó. Percebam que o cara tem um arqueiro,
Ó, o cara tem um arqueiro, um guerreiro. Ó, arqueiro, guerreiro, e ele conseguiu a menininha. Olha que filho da mãe, como é que ele conseguiu essa menininha? Eu não sei. Bom, coisas legais aqui, os modos que existem atualmente no jogo que eu descobri até agora. Então nós vamos ter aqui as paradas do personagem. E aqui eu posso, é claro, aumentar aí os meus atributos e tudo mais. Eu vou dar um upgrade aqui. Será que dá pra dar upgrade? Tá. É, se eu der um upgrade, eu vou consumir 400 de dinheiro aqui. Eu vou upar meu arqueiro? Eu não sei se eu upo meu arqueiro ou a mina aqui. Ok, aí você consegue ver aí os atributos dela, olha lá. Destreza, style, eu não sei o que é style. É, inteligência, vitalidade, força. E aqui, ó, deixa eu ver ela. Ah, tá, ó. Ela tem mais style, tem mais destreza. Legal. Agora eu não sei exatamente quem que eu vou upar. Mas, cara, eu tô muito sedento por upar arqueirinha aqui, ó. Vamos dar um upgrade? Vamos ver se dá pra dar um upgrade. Opa, não dá, ó. Eu preciso de uma carta. Como que nós conseguimos essa carta? Não faço ideia, mas nós vamos descobrir. Aqui no inventário nós temos as armas, armaduras, acessórios. Isso aqui é o quê? Deve ser carta. Tenho quase certeza que isso aqui é carta. Por mais que esteja personagem, mas deve ser carta. Poções consumíveis. E isso aqui deve ser receitas, alguma coisa desse tipo. Galera, se isso aqui for receita, é a cópia do Tree of Saber, porque o Tree of Saber também tinha essa parada de receitas aí, tá bom? Então nós temos esses três bonecos. Isso aqui eu não sei o que que é. Ah, isso aqui é blusinha, tá? Então já sabemos que no jogo vai ter algumas blusinhas. Legal, vamos ver o que mais que tem aqui. A parada de quests, guilda. Será que vai ter guerra de guildas? Não sei, nós vamos descobrir. Nós temos aqui as skills, né? Então as skills aqui, eu posso upar as skills. Olha aqui, ó. Então aqui tem a Spirit Shot. Cara, eu vou upar a cura aqui da minha bonequinha, porque, cara, a cura é importante, né? Não. Então, ó, apply. Não dá? Place the skill book. Eita, preula, eu vou ter que descobrir. Gente, comecei a jogar isso aqui hoje, tá? O jogo lançou hoje. Na verdade, lançou ontem, mas não estava disponível para jogar. Então, só hoje que eu tive a oportunidade de jogar e testar. Então, olha aqui as habilidades: cura, né? Cura. Esse Curie aqui deve ser para tirar efeitos anormais. Santuário. Healing Light. Isso aqui é o quê? Luz divina? Deve ser luz divina. Salvation e. Ressuscitar. Cara, isso aqui tá muito bacana. Velho, tá muito bacana. Piercing Arrow, Flicking Arrow, Penetration Shot. Galera, aí me fala uma coisa. Para quem jogou o Tree of Savior, lembra dessa habilidade aqui? Concentration? Na verdade era uma habilidade de espadachim, não era? E, galera, então não adianta falar, ai, o Marquinhos fez clickbait. Cara, não é clickbait. Só não vê Tree of Savior nisso aqui quem não quiser, tá bom? Isso aqui é sim a versão do Tree of Savior Mobile, né? Pelo menos é o que eu tenho percebido. Bom, legal. Toda vez que você completa uma quest, você ganha recompensas aqui. Achei isso aqui bem interessante. Infelizmente, o jogo não está em português e não sei se eles vão colocar em português. E assim, sinceramente, para mim tanto faz. Eu prefiro que eles coloquem um inglês bem traduzidinho do que um português cagado. Vamos lá. Quem está jogando Ragnarok sabe que a tradução do Ragnarok Mobile é uma merda. Cara, literalmente é um lixo a tradução do Ragnarok Mobile. É toda cagada, certo? Então eu prefiro sim que eles coloquem aí uma tradução. Tradução não, né? Que eles coloquem no idioma inglês, porque assim pelo menos a gente não fica se matando tentando entender que raio que eles colocaram, detalhe, no nosso próprio idioma, tá bom? Legal, olhando as outras paradas aqui, nós temos, é claro, as blusinhas que eu falei para vocês. Meu, deixa eu colocar no alto aqui. Colocar no alto, alto mesmo, para pelo menos ali upando um pouquinho. Enquanto eu vou explicando as coisas aqui. Esse modo alto aqui, ao que eu entendi, ele não faz quest, tá? O alto é só para farm mesmo, isso eu achei muito, muito, muito interessante. É claro, aqui ele vai te levar até o lugar da quest, mas isso todos os jogos mobiles fazem, né? Inclusive no Ragnarok, recentemente, eles colocaram essa função para que você vá até o local, tá bom? Bom, nós temos aqui essa parada de amuleto. Ó, deixa eu ver. Não sei como é que funciona isso. Craft, collection, a minha bag, tá? A bagzinha. Legal, tá parecendo bem complexo aqui. Premium, ó lá. Ó lá, ó o premium. Ó o premium da felicidade. Galera, olhando as outras funções aqui, nós vamos ter amuleto, né? Conquistas, táticas. Essas táticas aqui, depois eu tenho que ver que raio que é isso aqui.
craft, né, para craftar coisas, collection, provavelmente quando eu desbloqueio alguma coisa, não sei exatamente o que, talvez armas e tal, ele manda aqui para collection. O que é isso aqui? Cara, sinceramente eu não sei, cara. Ah, aqui as evoluções, velho. Então assim, ó, Fighter, aí eu tenho Fighter F, não faço ideia, aí tem o Defender, e por último, o Minstrel, olha que legal. Agora Melee, nós temos Sentinela, Sperma, Mercenário, Kunoichi, Dual Wielder e Green Malky. O gatinho deve ser da hora, né? Bom, Ranged, nós temos Arqueira, Arqueiro masculino, aqui é feminino e masculino, entendi. Agora eu entendi, aqui ó, ó, masculino e feminino, é isso mesmo, né? Eu não sei se é isso mesmo, parece que sim, ó. Ó, Fighter F, Family, deve ser isso, né? Family, eu não sei como é que é a pronúncia disso. Mas é a mesma coisa, ó, mesma coisa. Pode ver que aqui já muda, ó, Light Club, ó. Me lembrou da música do 50 Cent. Enfim. E aí, ó, nós temos aqui o... Deixa eu ver, esse aqui é o masculino? Não, esse aqui é outra classe mesmo. Outra classe e tal, legal, nice. Aqui as evoluções do arqueiro, nós temos arqueiro, Arbalist, Lightning Mage, Soul Sayer e Fire Mage, tá? E o suporte nós temos aqui, ó, clérigo masculino, Time Mage e Paladino, tá? Muito, muito, muito bacana, então essas são as classes. Galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O que vocês acharam desse jogo? Quem vai jogar aí? Quem que era, jogava Ragnarok, parou de jogar Ragnarok e vai jogar Spirit Witch? Bom, então é basicamente isso, né? Vou trazer mais conteúdo desse jogo. Eu não vou estender muito o vídeo, porque senão ninguém assiste. É basicamente no YouTube é assim, tem que fazer vídeo de 5 minutos, senão a galera fica com preguiça de assistir. Então eu vou encerrando por aqui. Não se esqueça, deixe seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal para continuarmos crescendo. E talvez eu seja o primeiro canal BR a trazer vídeos desse jogo aqui, né? Então, se você quer mais vídeos de Spirit Witch, deixe seu like aí. E é claro, baixe aí para jogarmos juntos, né? Talvez eu faça uma guilda, não sei. Eu tô pensando ainda no que eu vou fazer aí, tá bom? Meu nome aqui no jogo é Marquinhos CJ, tá bom? Quem quiser me adicionar. E eu estou no Channel 7. Mas eu vou pro 1, eu sempre ficarei no Channel 1. Inclusive, acabei de mostrar uma função aqui do jogo. Você pode mudar de canais. Às vezes o canal tá meio lotado, você vai pra outro canal. Olha aqui, que bacana. E esse aqui tá pior, né? Esse aqui tá pior, tem mais gente ainda. Então, tá muito bacana, beleza? Então é isso aí, um grande abraço e até a próxima.